Vocês acreditam em milagre? Não, não, não. Peguem o louco! Ó, eu vou te contar um milagre aqui, ó. Faraó tava atrás, o Mar Vermelho na frente, o povo de Deus no meio, não tem saída. E Deus fala: marche, vai em frente. Olha que milagre! Não, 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 não é milagre não. Isso não aconteceu. Ah, meus amigos, quando ele pôs o pé, o mar fez. E passaram a pé todo o povo de Israel. Não, não, não. Isso não aconteceu. Sabe o que foi que aconteceu? Você e as suas histórias de louco? Isso é milagre. Não, isso é loucura. Louco, louco. Não, eu vou dizer para vocês o que aconteceu. Naquela época, lá naquela época, passava um forte vento na região. E as águas... Não, não. Deixa eu explicar para vocês. Não, eu vou explicar para vocês. Deixa eu explicar. Eu vou explicar para vocês. Lá naquela época... Passava um forte vento naquela região. E as águas ficavam baixinha, baixinha. E foi assim que o povo de Israel passou a pés enxutos. Glória a Deus! Aí que continua sendo um milagre. Sabe por quê? Ficou baixinha as águas? Ficou. Mas o exército faraó morreu afogado. Ainda continua.
continua sendo um milagre, meu amigo. E ainda mais vou dizer uma coisa para vocês. Eu acredito que Jesus morreu e ressuscitou. E se ele ressuscitou, está vivo. E se está vivo, está aqui. Se está aqui, vai abençoar todo mundo aqui. É. Milagres. Milagres. Não existe loucura, só milagres. Sai, incredulidade. Sai. Sai, incredulidade. Mas eu vou dizer para vocês. Eu sou um louco santo.